Feliz sábado a todos os irmãos. É uma alegria poder estar aqui convosco. Einen schönen Sabbat euch, liebe Geschwister. Es ist eine Freude, mit euch zu sein hier. Depois de algumas semanas de descanso, de férias, já tínhamos saudade de estar aqui com os irmãos aqui na Sertã. Nach ein paar Wochen Ferien, ich habe euch schon vermisst und hier mit euch zu sein. Abraço aqui de cima a cada de vós. Eine Umarmung an jeden von euch. E também uma palavra especial de agradecimento aos irmãos que nos presentearam com este momento instrumental de louvor muito bonito. Und auch ein besonderes Dankeswort an die Geschwister, die uns mit dieser wunderschönen Musik hier beglückt Que haben. o Senhor continue a ser louvado pelos dons que vos deu e que estão a pôr em prática. Dass der Herr weiter gelobt wird mit diesen Gaben und dass es weiterhin praktiziert wird. Eu hoje vou retomar o estudo da profecia que ficou parado no tempo durante algum tempo. Ich möchte das Studium über die Prophetie wieder aufnehmen, was eine Zeit lang gestoppt war. Nós tínhamos já feito o estudo até o capítulo 6 do livro de Daniel. Wir hatten schon das Studium bis zum Kapitel 6 in Daniel. E a proposta é que nós, até o final do ano, possamos ver os restantes 6 capítulos. Und der Plan ist, dass wir bis Ende des Jahres die restlichen 6 Kapitel durchgehen. Como foi anunciado, nós hoje vamos estudar o capítulo 7 do livro de Daniel. Wie schon angekündigt wurde, wir wollen das Kapitel 7 aus Daniel studieren. A profecia é algo que é muito importante no estudo da Bíblia. Die Prophetie ist etwas sehr Wichtiges im Studium in der Bibel. O apóstolo Paulo diz: não desprezeis as profecias. Der Apostel Paulus sagt, wir sollen die Prophetie nicht vernachlässigen. E o apóstolo Pedro diz: tende por uma firme a palavra dos profetas. Und der Petrus sagt, wir haben desto fester das prophetische Wort. Ele diz: a qual bem fazeis a estar atentos como uma luz que alumia em lugar escuro. Auf das ihr achtet, als auf ein Licht, was an einem dunklen Ort scheint. Através da profecia, Deus revela o futuro. Durch die Prophetie offenbart Gott die Zukunft. Revela as coisas que em breve devem acontecer. Offenbart die Dinge, die in Kürze geschehen werden. Ele é o profeta revelador. Es ist der offenbarende Prophet. E através dessa revelação do futuro, und durch diese Offenbarung der Zukunft, Deus quer assegurar e quer nos confortar. Möchte Gott uns trösten und uns stärken. De que o Deus que revela o futuro é o Deus que controla o futuro também. Dass der Gott, der die Zukunft offenbart, auch der Gott ist, der o Deus que revela o futuro é aquele que controla o futuro der auch também. Die Zukunft kontrolliert. Mas através da profecia Deus também não revela apenas o futuro. Aber durch die Prophetie offenbart Gott nicht nur die Zukunft. Deus revela-se também a si próprio. Sondern offenbart auch sich selbst. O seu caráter, o seu amor, a sua compaixão. Sein Charakter, seine Liebe, sein Mitgefühl. Cuidado pela sua igreja, pelos seus filhos. Seine Sorge für seine Kinder, für seine Gemeinde. Revelando de antemão as coisas que vão acontecer. Die Sachen offenbaren, die geschehen werden. Para que nós possamos antecipadamente nos preparar para elas também. Damit wir uns so auch dafür vorbereiten können. Então Deus revela o futuro. Also Gott offenbart die Zukunft. Revela-se a si próprio. Offenbart sich selber. E dá-nos também o conhecimento da salvação. Und es gibt uns auch das Wissen über die Erlösung. Ajuda-nos a identificar o lado do bem e o lado do mal. Es hilft uns, die Seite des Bösen und des Guten zu identifizieren, zu erkennen. Qual o lado da trincheira onde nós nos devemos posicionar? Und welches die Seite ist, wo wir uns positionieren sollten. E este é dos capítulos que nos mostra isso. Und das ist eine der Kapitel, die uns das zeigen. O ataque ao reino de Deus. Die Attacke auf das Reich Gottes. Em Daniel 7, Deus vai introduzir, ou é introduzido na profecia, novo personagem, novo poder. In dem Kapitel 7 wird eine neue Macht offenbart, die in die Geschichte eintritt. Que emerge, que aparece na arena profética. Die in der prophetischen Arena auftreten. E que protagoniza ataque brutal e feroz contra o reino de Deus. Und die Protagonisten eines starken und zerstörerischen Angriffes sind. Mas conforme vamos ver, o juízo é estabelecido. Aber so wie wir das sehen, ist auch das Gericht, was aufgestellt wird. Este poder é destruído. Diese Macht wird zerstört. E os santos do Altíssimo são dignos de receber o reino. Und die Heiligen des Allerhöchsten sind würdig, das Reich zu empfangen. Em Daniel 7, Deus é o Deus cujo reino triunfa.
In Daniel 7 ist Gott, der triumphiert. E Ele quer que nós façamos parte desse reino. Und er möchte, dass wir auch Teil dieses Königreichs sind. Então vamos analisar o primeiro capítulo, o primeiro versículo. Also lasst uns anfangen zu analysieren im Kapitel den ersten Vers. Só fazer aqui um parênteses, o Mircea, ele já falou nisso nos anúncios. Nur eine Klammer aufmachen, der Mircea hat schon darüber in den Bekanntgaben gesprochen. Nós hoje de manhã vamos ver a parte bíblica, a parte profética. Wir werden heute Vormittag in der Predigt den biblischen Teil, den prophetischen Teil anschauen. Vai ser a apresentação da manhã. Das wird am Vormittag präsentiert. E da parte da tarde nós vamos ver o cumprimento histórico da profecia. Und am Nachmittag wollen wir die historischen Erfüllungen in der Geschichte sehen. Então diz-nos o versículo 1, no primeiro ano de Belshazzar, rei de Babilónia, teve Daniel um sonho e visões da sua cabeça. Quando estava na sua cama, escreveu logo o sonho e relatou a suma das coisas. Also, im Vers 1 steht: Im ersten Jahr Belsazars, des Königs von Babel, hatte Daniel einen Traum und Gesichte auf seinem Bett. Und er schrieb den Traum auf und dies ist sein Inhalt. Nós estamos aqui no ano 550 a.C. Wir sind hier im Jahr 550 vor Christus. Babilônia governa o mundo. Babylon regiert die Welt. E Belshazzar está no seu trono. Und Belsazar sitzt auf seinem Thron. Desta vez quem tem o sonho e as visões é Daniel. Bei diesem Mal ist der die Träume und Gesichter hat, Daniel. O profeta de Deus em Babilônia. Der Prophet Gottes in Babylon. E estas foram as suas primeiras visões. Und das waren seine ersten Visionen. Então diz-nos o versículo 2. Und dann sagt uns der Vers 2. Falou Daniel e disse: Eu estava olhando na minha visão da noite, e eis que os 4 ventos do céu agitavam um mar grande. Und da heißt es, ich, Daniel, sah ein Gesicht in der Nacht, und siehe, die 4 Winde unter dem Himmel wüteten das große Meer auf. Outras versões, aqui no lugar de agitavam, diziam combatiam, os ventos combatiam no mar grande. Oder die großen Winde kämpften mit dem Meer. O mar grande era uma expressão antiga para designar o mar Mediterrâneo. Das große Meer war im Alten ein Begriff für das Mittelmeer. Depois o versículo 3 diz, e 4 animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. Und Vers 3 sagt, und 4 große Tiere stiegen herauf aus dem Meer, ein jedes anders als das andere. Então Daniel vê a agitação dos ventos no mar Mediterrâneo. Also sieht der Daniel das Aufkommen des Windes und das Kämpfen des Meeres gegeneinander im Mittelmeer. E depois vê 4 grandes animais diferentes uns dos outros que sobem do mar. Und dann sieht er 4 Tiere und eins unterschiedlich vom anderen aus diesem Meer herauskommen. E a nossa pergunta é, o que é que isto significa? Qual é que é o entendimento que nós podemos tirar desta profecia? Und unsere Frage ist, was können wir aus dieser Prophezeiung rausnehmen? Wie versteht man das? Nós sabemos que são símbolos proféticos. Wir wissen, es sind prophetische Zeichen, que devem significar algo, mas o que é que eles significam? Die etwas bedeuten sollen, aber was bedeuten sie? Nós não nos vamos pôr a adivinhar. Wir wollen nicht raten, porque a Bíblia ela interpreta-se a si mesma. Weil die Bibel legt sich selber aus. A Sagrada Escritura diz que a palavra da profecia não é de particular interpretação. Weil es heißt, dass es nicht von oder einzelner Interpretation ist. E dentro da Bíblia nós temos essas chaves proféticas que descodificam os símbolos. Sondern in der Bibel haben wir diese prophetischen Schlüssel, die uns das aufschließen. Então nós sabemos que animal representa rei ou reino. Also wir wissen, dass ein Tier ein König oder ein Königreich ist. De acordo com Daniel 7, 17 e 23. In Übereinstimmung mit Daniel 7, 17 und 23. Sabemos que ventos representa guerras ou conflitos. Und wir wissen, dass Winde Kriege oder Konflikte sind. De acordo com Jeremias 49, 36 a 38. In Übereinstimmung mit Jeremia 49, 36 bis 38. E sabemos que águas representa povos, nações, multidões e línguas. Und wir wissen, dass Wasser sind Nationen, Völker, Sprachen. De acordo com Apocalipse 17, 15. In Übereinstimmung mit Offenbarung 17, 15. Então o animal representa rei ou reino. Also ein Tier ist ein König oder ein Königreich. Ventos são guerras, são conflitos. Wind ist Krieg oder Konflikte. E águas são povos, são nações. Und Wasser sind Völker, Nationen, Sprachen. Então, no símbolo dos ventos a soprar sobre as águas. Also das Symbol, dass der Wind über dem Wasser weht oder es aufwühlt. Daniel contemplou a guerra
e os conflitos entre os povos da bacia do Mediterrâneo. sieht der Daniel hier Kriege und Konflikte in den Völkern um das Mittelmeer. E que dentre estas nações iriam surgir 4 grandes impérios, 4 grandes reinos. Und dass aus diesem 4 große Könige rauskommen oder Königreiche, Que iriam dominar o mundo. die die Welt beherrschten. E diz-nos aqui no versículo 4, Und es heißt hier im Vers 4, falando do primeiro animal que saiu do mar, es spricht über das erste Tier, was aus dem Meer gekommen ist. o primeiro era como leão e tinha asas de águia. E enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas, e foi levantado da terra e posto em pé como um homem, e foi-lhe dado um coração de homem. Da steht, das erste war ein Löwe und hatte Flügel wie ein Adler. Ich sah, wie ihm die Flügel genommen wurden. Und es wurde von der Erde aufgehoben und auf 2 Füße gestellt wie ein Mensch. Und es wurde ihm ein menschliches Herz gegeben. Grande rei iria conduzir este grande império mundial. Ein großer König sollte dieses große Imperium leiten. Nós sabemos pela história que este leão representa o império de Babilônia, o império de Nabucodonosor. Wir wissen, dass dieser Löwe das Reich Babylon repräsentiert, Nebukadnezar, der viel geherrscht, Dominou viel o geherrscht hat. mundo durante este período de 605 a 539 a.C. Was die Welt beherrscht hat von 605 bis 539 vor Christus. E que em Daniel 2 ele é representado pela cabeça de ouro da estátua. Und was in Daniel 2 durch den goldenen Kopf des Standbilds repräsentiert wird. Assim como o ouro é o metal mais precioso, So wie das Gold das wertvollste Metall ist, é o rei dos metais, podemos assim dizer, das Königreich der Metalle, können wir sagen, assim também o leão é o rei dos animais. so ist auch der Löwe der König der Tiere. É um leão com asas e Babilônia representava o leão alado para representar a sua nação. Also es war ein Löwe mit Flügeln und Babylon hatte selber einen Löwen als Symbol für ihre Nation. As paredes da rua que conduziam ao Palácio Real Die Wände, die zum Palast führten, tinham estes leões alados em alto relevo, símbolo de Babilônia. hatten dort diese Löwen dran, was ein Zeichen für Babylon war. Versículo 5 fala-nos do segundo animal, Vers 5 spricht zu uns über das zweite o Tier, segundo reino. das zweite Königreich. E diz-nos assim, continuei olhando, e eis aqui o segundo animal, semelhante a um urso, o qual se levantou de um lado, tendo na boca 3 costelas entre os seus dentes, e foi-lhe dito assim, levanta-te, devora muita carne. Und in Vers 5. Und siehe ein anderes Tier, das zweite war gleich einem Bär und war auf die eine Seite gerichtet und hatte in seinem Maul zwischen den Zähnen 3 Rippen. Und man sprach zu ihm, steh auf und friss viel Fleisch. O segundo reino ele é representado por um urso. Das zweite Königreich ist durch einen Bären Ele diz que tem um lado mais levantado do que outro. charakterisiert. Die eine Seite ist etwas erhobener als die andere. E diz que na sua boca ele tem 3 costelas. Und es wird gesagt, dass in seinem Mund 3 Rippen sind. Sabemos que o reino que sucedeu a Babilônia foi o império da Medo-Persa. Wir wissen, dass das Reich, was auf Babylon folgte, Medo-Persien war. Reinou de 539 a 331 a.C. Es war von 539 bis 331 vor Christus. E que em Daniel 2 é representado pelo peito e pelos braços de prata. Und in Daniel 2 ist es durch die Brust und die Arme aus Silber repräsentiert. As 3 costelas que tinha na boca representam as nações que foram conquistadas. Die 3 Rippen im Maul sind die Reiche, die sie eingenommen haben. Babilônia, a Lídia e o Egito. Babylon, Lídia. Libyen, Lydien und Ägypten. O ter dos lados mais levantado do que outro Dass es eine Seite etwas erhobener hatte als die andere, representa a superioridade dos persas sobre os medos. ist die Erhobenheit der Perser über die Meder. E os persas acabaram por absorver os medos e ficou só o Império Persa. Und die Perser haben die Meder sozusagen komplett übernommen. Versículo 6. Depois disto eu continuei olhando, e eis aqui outro semelhante a um leopardo, e tinha 4 asas de ave nas suas costas. O leão tinha 2, este tem 4. E tinha 4 asas de ave nas suas costas, e tinha também este animal, quantas cabeças? 4 cabeças, e foi-lhe dado domínio. Vers 6.
Danach sah ich und siehe ein anderes Tier, gleich einem Panther, das hatte 4 Flügel. Der Löwe hatte nur 2. Gleich einem Panther, das hatte 4 Flügel wie ein Vogel auf seinem Rücken. Und das Tier hatte 4 Köpfe und ihm wurde große Macht gegeben. Este leopardo representa o Império da Grécia. Dieser Leopard ist das griechische Reich. Dominou esta área de 331 a 168 a.C. Es hat in dieser Zeit vor Christus das Imperium gehabt, 331 bis 168 vor Christus. E que em Daniel 2 é representado pelo ventre e pelas coxas de cobra. Und in Daniel 2 ist es durch die Lenden aus Bronze repräsentiert. As 4 asas representam a velocidade, a rapidez com que conquistaram o mundo, o Império Grego. Die 4 Flügel sind die Schnelligkeit, wie sie es das Reich eingenommen haben. Metade do tempo que levou Babilônia a conquistar o seu império. Die Hälfte von der Zeit, wie lange Babylon gebraucht hat, ihr Reich Babilônia aufzubauen. tinha 2 asas, levou 25 anos. Babylon hatte 2 Flügel und es hat 25 Jahre gebraucht. E estes levaram entre 12 a 13 anos, metade do tempo. Und die haben zwischen 12 und 13 Jahren nur gebraucht. Alexandre, ele ascendeu ao trono com 20 anos. Der Alexander ist mit 20 auf den Thron gekommen. E aos 33 ele tinha já chegado à Índia. Und mit 33 war er schon in Indien angekommen. Em 12 anos conquistaram este império todo. Also in 12 Jahren haben sie dieses ganze Reich erobert. Só que Alexandre ele era alcoólico. Nur dass der Alexander ein Alkoholiker war. Ele morreu de cirrose com 33 anos de idade. Er ist an Zirrhose mit 33 gestorben. E o seu reino foi dividido pelos seus 4 generais. Und sein Reich wird auf seine 4 Generäle aufgeteilt. As 4 cabeças do leopardo representam os generais, os 4 generais que sucederam a Alexandre. Die 4 Köpfe sind dadurch repräsentiert, die 4, auf die es aufgeteilt wurde nach dem Temos Alexander. aqui o nome deles, aqueles que ficaram, o império foi dividido por estes 4 generais. Und auf diese 4 Namen, die hier stehen, wurde das Reich aufgeteilt. Temos aqui o nome deles, Cassandro, Lisímaco, Ptolomeu e Seleuco. Der Cassandre, Lysimaco, Ptolomeu und Seleucus. Reparem na precisão da profecia bíblica, não tinha 3 cabeças nem 5, 4. Seht, wie genau diese Prophezeiung ist. Es hatte weder 5 noch 3 Köpfe, es sind 4. Mas Daniel continua a reproduzir a visão, o sonho que ele teve. Aber der Traum geht weiter. Versículo 7. Vers 7. Depois disto, eu continuei olhando nas visões da noite. E eis aqui o 4º animal, terrível e espantoso e muito forte, o qual tinha dentes grandes, de quê? De madeira? De ferro. Ele devorava e fazia em pedaços e pisava aos pés o que subjava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele. E quantos chifres tinha? 10 chifres. Danach sah ich in diesem Gesicht in der Nacht und siehe, ein 4. Tier war furchtbar und schrecklich und sehr stark und hatte große, hölzerne Zähne? Nein, eiserne Zähne. Fraß um sich und zermalmte, was übrig blieb, zertrat es mit seinen Füßen. Es war auch ganz anders als die vorigen Tiere und hatte wie viele Hörner? 10. O 4º reino é representado por animal que não existe morfologicamente, não é um leão, nem um urso, nem um leopardo. Also das 4. Reich wird durch ein Tier repräsentiert, was es auf biologischer Ebene nicht gibt. Diz apenas que ele é terrível, espantoso e muito forte. Es wird nur gesagt, dass es furchtbar, schrecklich und sehr stark war. Com dentes grandes de ferro. Mit großen Zähnen aus Eisen. E na cabeça ele tem 10 chifres. Und auf dem Kopf 10 Hörner. Sabemos que este animal terrível representa o Império Romano. Und wir wissen, dass dieses schreckliche Tier das römische Reich darstellt. Foi o império mais longo, de 168 a.C., quando eles venceram os gregos na Batalha de Pydna. Es war das Reich, was am längsten angehalten hat, nachdem sie die Griechen im Kampf in Pydna gewonnen haben. Pydna. Até 476, com o fim do Império Romano do Ocidente. Im Jahr 168 vor Christus bis 476 nach O último imperador a Christus. ser deposto foi Rómulo Augusto, tinha cerca de 18 anos. Und der letzte Herrscher war der Romulo Augustus.
Er war 20. Já tarde vamos falar sobre isso quando falarmos a aplicação, o cumprimento histórico da profecia. Aber darüber werden wir auch heute Nachmittag sprechen, über das Historische also der Prophezeiung. Em Daniel 2, este império é representado pelas pernas de ferro. In Daniel 2 wird es durch die eisernen Beine dargestellt, dieses Reich. Em Daniel 7 diz que ele tem dentes de ferro também. Und in Daniel 7 wird gesagt, dass es eiserne Zähne hat. Como disse, foi o império mais longo, Es war das längste Reich, wie ich schon gesagt habe, que se expandiu por toda a bacia do Mediterrâneo. das sich um das ganze Mittelmeer ausgedehnt hat. Eles estiveram na Península Ibérica, os romanos, e nós temos aqui vestígios em Portugal disso. Sie hatten die ganze Iberische Halbinsel und wir haben davon auch noch E foi durante este império que Jesus Cristo veio a esta terra, o nosso Salvador. Und es war auch während dieser Zeit, in der unser Herr Jesus Christus auf diese Welt kam. E foi testemunhado o crescimento, a expansão do cristianismo. Und es wurde auch dann das Christentum verbreitet. É um império que foi dividido em 10 divisões. Es war ein Reich, was dann in 10 Teile aufgeteilt wurde. Em Daniel 2 ele é dividido pelos 10 dedos dos pés da estátua. In Daniel 2 ist es durch die 10 Zehen der Statue repräsentiert. E que em Daniel 7 é representado pelos 10 chifres na cabeça do animal. Und in Daniel 7 durch die 10 Hörner. E que representam as 10 tribos bárbaras que invadiram o império. Die 10 barbarischen Stämme repräsentieren, die das Reich belagerten. E que o aniquilaram por completo. Und es dann komplett aufgelöst haben. E que vieram a dar origem e a constituir as nações da Europa. Die dann das europäische Reich gegründet haben. Que sucederam ao Império Romano e que existem até aos dias de hoje, até ao presente. Die nach dem Römischen Reich aufkamen und bis in die heutige Zeit sind. Temos aqui o texto que nos diz mesmo isto, Daniel 7:24. Wir haben auch einen Text, der uns das sagt, das ist Daniel 7, Vers 24. E quanto aos 10 chifres, Und daquele 7,24. 7:24. Und die 10 Hörner E quanto aos 10 chifres, daquele mesmo reino se levantarão 10 reis. bedeuten 10 Königreiche, die aus diesem Königreich hervorgehen werden. As 10 tribos bárbaras que destruíram por dentro o Império Romano e que vieram a dar as nações da Europa Ocidental. Die das Römische Reich zerstörten, innerhalb des Römischen Reichs aufkamen und das Römische Reich zerstörten und dann ganz Europa. Temos aqui mais um símbolo profético, que é chifre, ou chifres. Wir haben hier noch ein prophetisches Symbol, nämlich die Hörner, Que, de acordo com a Bíblia, representa poder, rei ou reino. die laut der Bibel Macht, König oder Königreich bedeuten. Quando a Bíblia fala em chifre, ou noutra tradução em ponta, Wenn es um Hörner geht, oder in anderen Übersetzungen, weiß ich nicht, Spitzen, significa que está a falar de um poder, de um rei ou de um reino. dann geht es um eine Macht, einen König oder ein Königreich. Até aqui, Daniel 7 não acrescenta mais nada ao que Deus já nos tinha revelado em Daniel 2. Bis hierhin hat Gott noch nichts in diese Vision reingegeben, was uns noch nicht schon in Daniel 2 offenbart wurde. Até aqui, nesta parte de Daniel 7, Deus apenas revela o que já tinha revelado através da visão e do sonho de Nabucodonosor da estátua. Bis hierhin wurde nichts Neues offenbart, was nicht auch schon dem König Nebukadnezar in dem Traum mit der Statue schon offenbart Esta é a wurde. matriz profética de Daniel 2 e que serve de base a toda a profecia do livro de Daniel. Das ist Matriz. Profética, matriz Was okay, profética. Matriz. É quadro. Ah, okay, also das Muster, das prophetische Muster, nachdem Daniel. Daniel 7 vai repetir a mesma sequência de reinos, Daniel 7 wiederholt die gleiche Sequenz an Königreichen, agora já não sobre o símbolo dos metais da estátua, nicht mehr über die Symbole der Metalle der Statue, mas sobre o símbolo dos animais. aber über das Symbol der Tiere. Só que em Daniel 7 Deus vai introduzir um princípio muito importante da profecia bíblica, Nur dass in Daniel 7 ein sehr wichtiger Teil der Prophetie offenbart wird, que é o princípio da repetição e da ampliação. nämlich die Wiederholung und Ampliação? Acrescentar, eu Ah, und acrescento. das Verstärken. Nós vemos isso no livro de Daniel Wir sehen das im Buch Daniel e nós vemos isso também no livro do Apocalipse. und das sehen wir auch im Buch der Offenbarung. Deus repete aquilo que já tinha revelado, Gott wiederholt das, was er schon offenbart hat, mas depois vai
adicionar mais alguma informação que ainda não tinha revelado. Aber fügt noch eine Information hinzu, die noch nicht damals offenbart hatte. Nós agora vamos ver o que é que Deus acrescenta em Daniel 7 que ainda não tinha mostrado até aí. Wir wollen jetzt schauen, was in Daniel 7 noch mehr hinzufügt, was in Daniel 2 noch nicht war. Temos o versículo 8. Wir haben da den Vers 8. Estando eu a considerar os chifres, eis que entre eles subiu outro chifre pequeno, diante do qual 3 dos primeiros chifres foram arrancados. E eis que neste chifre havia olhos, como os olhos de homem, e uma boca que falava grandes coisas. Vers 8. Als ich aber auf die Hörner Acht gab, siehe, da brach ein anderes kleines Horn zwischen ihnen hervor, vor dem 3 der vorigen Hörner ausgerissen wurden. Und siehe, das Horn hatte Augen wie Menschenaugen und ein Maul, das redete große Dinge. Nós sabemos que chifre representa poder, rei ou reino. Wir wissen, dass Horn Macht, Reich oder König bedeutet. Daniel teve a visão dos 4 animais. Der Daniel hatte die Vision der 4 Tiere. E agora ele está a observar a cabeça do 4º animal que tinha 10 chifres. Und jetzt beobachtet der Daniel den Kopf von dem Tier, was 10 Hörner hatte. Quando ele de repente vê chifre pequeno, als er auf einmal ein kleines Horn sieht, que começa a subir, a ascender no meio dos outros chifres. Was zwischen den anderen Hörnern hervorkommt. E para ele se firmar, para estabelecer o seu poder, und seine Macht zu fundieren, stärken, ele tem de arrancar 3 dos primeiros chifres. Reißt 3 der vorigen Hörner aus. Tem que os destruir. Muss sie zerstören. E diz-nos que este chifre tem olhos de homem. Und es wird uns gesagt, dass dieses Horn Augen hat wie Menschenaugen. E uma boca que fala grandes coisas. Und ein Mund, der große Dinge redet. E a pergunta é esta. Und die Frage ist die. Quem é este chifre pequeno? Wer ist dieses kleine Horn? Que até aqui, até à metade do livro, não tinha aparecido. Was bis hierhin, bis zur Hälfte des Buches nicht aufgetaucht ist. Mas que agora é introduzido em Daniel 7 na profecia. Aber hier vorgestellt wird in der Prophetie in Daniel 7. E que ele vai monopolizar quase o restante do capítulo. Und was im ganzen monopolizar? O restante do capítulo vai ficar... A maior parte do restante do capítulo é a falar sobre este. Okay, und was sozusagen den Rest des Kapitels hauptsächlich einnimmt. Quem é ele? Wer ist es? Nós vamos deixar que seja a Bíblia e a história a identificá-lo. Wir lassen die Bibel und die Geschichte es identifizieren. Já vimos que chifre é poder, rei ou reino. Wir haben gesehen, dass Horn eine Macht, ein König oder ein Reich ist. Mas a seguir à visão do chifre pequeno, aber durch die Vision des kleinen Hornes, há mais alguma coisa que acontece a seguir. Gibt es noch etwas, was danach passiert? E que Daniel vê em visão. Was Daniel in der Vision sieht. Que é o juízo final. Welches das Endgericht ist. Versículo 9. Vers 9. Eu continuei olhando até que foram postos uns tronos e ancião de dias se assentou. A sua veste era branca como a neve e o cabelo da sua cabeça como a pura lã. E o seu trono era de chamas de fogo e as suas rodas de fogo ardente. Vers 9. Ich sah, wie Throne aufgestellt wurden, und einer, der uralt war, setzte sich. Sein Kleid war weiß wie Schnee und das Haar auf seinem Haupt rein wie Wolle. Feuerflammen waren sein Thron, dessen Räder loderndes Feuer. Versículo 10. Rio de fogo manava e saía de diante dele. Milhares de milhares o serviam e milhões de milhões assistiam diante dele. Assentou-se o juízo e abriram-se os livros. Vers 10. Und von ihm ging aus ein langer, feuriger Strahl. 1000-mal Tausende dienten ihm und 10.000-mal Zehntausende standen vor ihm. Das Gericht wurde gehalten und die Bücher wurden aufgetan. E agora vamos ver o que é que vai acontecer ao chifre pequeno no versículo 11. Und jetzt in Vers 11 sehen wir, was mit dem kleinen Horn passiert. Então estive olhando por causa da voz das grandes palavras que o chifre preferia. Estive olhando até que o animal foi morto e o seu corpo desfeito e entregue para ser queimado pelo fogo. Und da steht in Vers 11, ich merkte auf, der großen Reden willen,
die das Horn redete, und ich sah, wie das Tier getötet wurde und sein Leib umkam und ins Feuer geworfen wurde. Daniel está a observar o chifre pequeno Der Daniel beobachtet das kleine Horn e ele vê que se puseram uns tronos, und er hat gesehen, wie Throne aufgestellt wurden ancião de Dias se assentou. und sich einer setzte, der uralt war. O ancião de Dias é Deus. Dieser Uralte ist Gott. Daniel está a contemplar a grande cena do juízo final, Der Daniel sieht diese große Szene des Gerichts, quando o Deus Todo-Poderoso se senta no seu trono para julgar a terra. während Gott sich setzt auf seinen Thron, um das letzte Gericht zu halten. Ele é o Deus da justiça e do juízo que vai pôr justiça em todo o universo. Er ist der Gott des Gerichts und der Gerechtigkeit, der überall Gerechtigkeit ausbreitet. E que vai acabar com o pecado e trazer a justiça. Und der mit der Sünde ein Ende machen wird und Gerechtigkeit herrschen E wird. a Bíblia diz-nos que enquanto o juízo se está a desenrolar no céu, Und es heißt in der Bibel, dass während das Gericht im Himmel ist, o chifre pequeno na terra abre a sua boca para falar grandiosamente, grandes coisas. öffnet das Horn den Mund, um große Dinge zu reden. O juízo está-se a desenrolar no céu e o chifre pequeno está a falar grandes palavras na terra. Das Gericht ist im Himmel und hier auf der Erde spricht das Horn große Dinge. Mas conforme nós vimos no versículo 11, Aber so wie wir gesehen haben in Vers 11, o juízo é concluído, ist das Gericht beendet, o seu domínio é retirado seine Macht wird ihm weggenommen e o seu corpo é desfeito e entregue para ser queimado no fogo. und sein Leib ist umgekommen und wird dem Feuer übergeben. E a seguir vem outra coisa. Und was folgt, ist etwas anderes. Não sei se falhou aqui as pilhas. Não está a passar. Es geht nicht weiter. Versículo 14. Vers 14. O reino é o que vem a seguir. O reino é entregue a Jesus e aos santos do Altíssimo. Das Reich, das gegeben wird, den Heiligen und dem Allerhöchsten. E diz-lhe, e foi-lhe dado o domínio e a honra e o reino a Cristo, para que todos os povos, nações e línguas o servissem. O seu domínio é um domínio eterno que não passará e o seu reino tal que não será destruído. Also, der gab ihm, Jesus, Macht, Ehre und Reich, dass ihm alle Völker und Leute aus so vielen verschiedenen Sprachen dienen sollten. Seine Macht ist ewig und vergeht nicht, und sein Reich hat kein Ende. Este é o reino de Deus que Cristo vai preparar. Das ist das Reich Gottes, was Christus für uns Jesus vorbereitet hat. disse, não se turbe o vosso coração, na casa de meu pai há muitas moradas. Jesus sagte, euer Herz erschrecke nicht, in dem Haus meines Vaters gibt es viele Eu Wohnungen. vou preparar-vos lugar. Ich werde euch eine Wohnung bereiten. E depois vem a promessa, e se eu for e vos preparar lugar, Und dann kommt die Verheißung, wenn ich hingehe, euch die Städte zu bereiten, virei outra vez. werde ich wiederkommen. E vos levarei para mim mesmo, para quando eu estiver, estejais vós também. Und werde euch mit mir nehmen, damit dort, wo ich bin, auch ihr seid. Este é o reino de Deus que Cristo vai preparar, Es ist das Reich Gottes, was Christus vorbereitet, que em breve será estabelecido na sua segunda vinda, was aufgerichtet wird bei seiner zweiten Ankunft e para o qual o Senhor diz que nós nos devemos preparar. und auf das der Herr Jesus sagt, dass wir uns vorbereiten sollen. E que em Daniel 2, Und in Daniel 2, não temos aqui imagem, mas é representado pela grande pedra que atinge os pés da estátua, was in Daniel 2 als ein großer Stein repräsentiert wird, was auf die Füße fällt, que destrói a estátua, os reinos deste mundo, was die ganze Statue zerstört, die Reiche dieser e Welt, que se faz um grande monte que enche toda a terra. woraus ein großer Berg entsteht, der die ganze Welt füllt. Então este é um quadro que nos mostra o que Deus acrescentou, o que Deus ampliou em Daniel 7 e que até aqui não tinha ainda mostrado. Also das hier ist eine Darstellung von dem, was noch hinzugefügt wurde, was jetzt in Kapitel 7 noch mehr dazu kam. Daniel 7 introduz o chifre pequeno Daniel 7 stellt das kleine Horn vor e introduz o juízo final. und das Endgericht. E que nos ajuda a estabelecer a sequência cronológica, Und es hilft uns, die chronologische Reihenfolge a aufzustellen, sequência bíblica e histórica die biblische und historische, do tempo em que estes eventos iriam ocorrer. in der Zeit, in welcher diese Sachen alle sich abspielen werden. Esta sequência é tão importante Diese Sequenz ist so wichtig, que Deus a repete 3 vezes em Daniel 7.
dass Gott sie dreimal wiederholt in Daniel 7. Só beber aqui bocadinho de água, desculpa. Daniel fica muito perturbado, espantado com a visão. Daniel ist sehr beunruhigt, sehr aufgeregt durch diese Vision. E a sua visão, a sua atenção, volta-se particularmente para o chifre pequeno. Und seine Aufmerksamkeit richtet sich wieder auf das kleine Horn. Quem é este chifre pequeno que aparece, que emerge agora na cena profética? Wer ist dieses kleine Horn, was auf einmal in dieser prophetischen Szene auftaucht? Versículo 19 diz, então tive o desejo de conhecer a verdade a respeito do quarto animal, que era diferente de todos os outros, muito terrível, cujos dentes eram de ferro e as suas unhas de bronze, que devorava, fazia em pedaços e pisava aos pés o que sobrava. Vers 19. Danach hätte ich gerne genaueres gewusst über das vierte Tier, das ganz anders war als alle anderen, ganz furchtbar mit eisernen Zähnen, mit ehernen Klauen, das sich fraß und zermalmte und mit seinen Füßen zertrat, was übrig blieb. E reparem agora, a partir do versículo 20, para onde é que vai a sua atenção. Und jetzt schaut ab Vers 20, wohin seine Aufmerksamkeit geht. Eu tive o desejo de conhecer a verdade acerca do quarto animal. Ich hatte den Wunsch, mehr über das vierte Tier zu wissen. E agora vejam, e também a respeito dos 10 chifres que tinha na cabeça. Und jetzt schaut in Vers 20 und auch über die 10 Hörner auf seinem Haupt. E do outro, que subiu e diante do qual caíram 3, isto é, daquele chifre que tinha olhos e uma boca que falava grandes coisas, e cujo parecer era mais robusto do que os seus companheiros. Und über das andere Horn, das hervorbrach, vor dem 3 ausfielen. Und es hatte Augen und ein Maul, das große Dinge redete, und war größer als die Hörner, die neben ihm waren. Poder que para ascender teve que derrubar 3 chifres. Eine Macht, die aufkam, wo zuerst 3 Hörner weg mussten. Tinha olhos de homem e uma boca que falava grandes coisas. Es hatte menschliche Augen und ein Maul, was große Dinge redete. E que era mais robusto do que todos os outros chifres. Und es war viel stärker als die anderen Hörner. Versículo 21. Vers 21. Eu olhava e eis que este chifre fazia guerra contra quem? Fazia guerra contra os santos e prevaleceu contra eles. Und ich sah das Horn kämpfen gegen die Heiligen. Und es behielt den Sieg über sie. Daniel começa agora a descrever algumas características da ação deste poder. Jetzt fängt der Daniel an, ein paar Eigenschaften zu beschreiben über dieses Horn. Que nos ajudam a identificar a natureza e a identidade deste poder. Quem é o chifre pequeno? Was uns helfen, die Natur und die Identität von diesem kleinen Horn herauszufinden. Que a Bíblia diz que fazia guerra contra os santos. Die Bibel sagt, es kämpfte gegen die Heiligen. E que os vencia. Und er siegte über sie. E nos versos seguintes, und in den folgenden Versen, Daniel vai revelar o ataque brutal. Wird Daniel die brutale Attacke offenbaren, que este poder vai fazer ao reino de Deus. Was diese Macht dem Reich Gottes antun wird. Versículo 24. Vers 24. E quanto aos 10 chifres, daquele mesmo reino se levantarão 10 reis. E depois deles se levantará outro, o qual será quê? Diferente dos primeiros. E abaterá a 3 reis. Vers 24. Die 10 Hörner bedeuten 10 Könige, die aus diesem Königreich hervorgehen werden. Nach ihnen aber wird ein anderes aufkommen. Der wird ganz anders sein als die vorigen und wird 3 Könige stürzen. Daniel diz que era poder diferente. Daniel sagt, es wird eine andere Macht sein. Não seria igual às outras nações da Europa. Es wird nicht gleich sein wie die anderen Nationen in Europa. Ia governar acima delas, porque o seu parecer era mais robusto do que os seus companheiros. Es wird über sie herrschen, weil seine Macht robuster ist als die der anderen. E ele diz que para se firmar, para ascender ao poder, und es heißt, damit es an die Macht kommt, ele tem de arrancar 3 dos primeiros chifres. Muss 3 der vorigen Hörner ausreißen. Tem de abater 3 tribos bárbaras. Muss 3 barbarische Stämme bekämpfen. E agora tomem nota ao versículo 25. Und jetzt seid aufmerksam für Vers 25. E proferirá
palavras contra quem? Diz que tinha uma grande boca, que falava grandiosamente. Diz que irá proferir palavras contra o Altíssimo. Und dann heißt es wird lästern den Höchsten E destruirá os santos do Altíssimo. und wird die Heiligen des Höchsten vernichten. E o que é que vai fazer mais? E cuidará em mudar os tempos e a lei, a aliança eterna que Deus fez com o seu povo. Und wird sich unterstehen, Festzeiten und Gesetze zu ändern. E diz o tempo pelo qual os santos serão entregues na sua mão. Und es sagt auch die Zeit an, in der sie in seine Hand gegeben werden. E eles serão entregues na sua mão por um tempo e tempos e metade de um tempo. Sie werden in seine Hand gegeben werden, eine Zeit und zwei Zeiten und eine halbe Zeit. Temos aqui descrito o ataque brutal que este poder iria fazer ao reino de Deus. Wir sehen hier die brutale Attacke, die es gegenüber Gottes Volk Reich machen wird. Mas o reino de Deus triunfa. Aber das Reich Gottes triumphiert. Quem é este poder? Wer ist diese Macht? Que protagoniza um ataque tão feroz e tão brutal contra o reino de Deus. Der so eine starke und brutale Attacke gegen das Reich Gottes macht. Diz que ele vai preferir palavras contra o Altíssimo. Das heißt, wird lästerliche Worte gegen den Höchsten sprechen. Diz que ele persegue e destrói os santos do Altíssimo. Verfolgt und vernichtet die Heiligen des Höchsten. E que ele vai mudar a lei de Deus. Und wird das Gesetz Gottes ändern. Aquilo que é a transcrição do seu caráter e a revelação da sua vontade. Das, was die Offenbarung seines Charakters und seinen Willen offenbart. Escrita com o próprio dedo de Deus. Mit dem eigenen Finger Gottes geschrieben. Quem é este poder? Wer ist diese Macht? Paulo diz que se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus ou se adora. Das heißt, dass es sich dagegen stellt und aufstellt gegen alles, was Gott heißt. De sorte que se assentará como Deus. Dass es sich de sorte que se sentará como Deus no templo de Deus, parecendo ser Deus. Dass es sich setzt in den Tempel Gottes und vorgibt, Gott zu sein. Quem é o chifre pequeno? Wer ist das kleine Horn? Daniel 7 dá-nos 12 características Daniel 7 gibt uns 12 que nos Charaktereigenschaften, ajudam a identificar este poder. die uns helfen, diese Macht zu identifizieren. E deixem-me dizer-vos que Daniel 8, no capítulo seguinte, dá-nos ainda mais. Und lass mich sagen, dass Kapitel 8 uns noch viel mehr darüber gibt. Vamos ver essas 12 características. Lasst uns diese 12 Charaktereigenschaften sehen. A primeira, sai do Império Romano. Die erste, es geht aus dem römischen Reich hervor. A Bíblia diz que ele sai da cabeça do quarto animal, que é o Império Romano. Also die Heilige Schrift sagt uns, es kommt aus dem Kopf des vierten Tieres, was das römische Reich Portanto, ist. é como que uma extensão ou uma prolongação do Império Romano. Es ist so wie eine Verlängerung des römischen Reiches. Ele surge após 476 depois de Cristo. Kommt auf 476 nach Christus, Porque a Bíblia diz que ele surge depois dos 10 chifres. weil die Bibel sagt, es wird nach den 10 Hörnern aufkommen. Ele surge depois da divisão e da queda do Império Romano. Nach der Teilung und des Falls des römischen Reiches Na Europa Ocidental. in östlichen Europa. Porque diz que ele emergiu entre essas 10 nações. Denn im westlichen Teil Europa, weil es heißt, es wird zwischen diesen Hörnern aufkommen. Ele surge entre os 10 chifres, entre as nações da Europa. Zwischen diesen europäischen Nationen. Para se implantar, ele tem de abater 3 reinos. Sich einzupflanzen, festzusetzen, muss 3 Reiche besiegen. 3 das tribos têm que ser arrancadas para esse poder se implantar. 3 dieser Stämme müssen ausgerissen werden. É poder religioso. Es ist eine religiöse Macht. Porquê? Warum? Porque a Bíblia diz que ele é diferente dos outros chifres. Weil die Bibel sagt, es ist anders wie die anderen Hörner. É diferente das outras nações da Europa. Anders wie die ganzen Nationen in Europa. É poder que se intromete em questões religiosas. Es ist eine Macht, die sich in das Religiöse A einmischt. Bíblia diz que ele persegue o povo de Deus. Es wird auch gesagt, dass es das Volk Gottes verfolgt, A Bíblia diz que ele muda a lei de Deus. dass das Gesetz Gottes ändert E a Bíblia diz que ele profere palavras contra o Altíssimo. und dass den Höchsten lästert. É poder religioso, é diferente das outras nações da Europa. Es ist eine religiöse Macht, anders wie die europäischen. É poder que está assente na tradição. Es ist eine Macht, die
auf Tradition sich baut, as suas práticas, as suas orientações e os seus ensinos ihre Praktiken, ihre Lehren, das, was sie machen, estão assentes na tradição dos homens e não na palavra de Deus. sind auf die Tradition von Menschen gebaut und nicht auf das Wort Gottes. Porquê é que nós dizemos isto? Warum sagen wir das? Porque a Bíblia diz que este poder tem olhos como os de homem Weil uns gesagt wird, es hat Augen wie Menschenaugen e uma boca que fala grandiosamente, que fala com insolência. und ein Mund, der große Dinge spricht. Insolência. Com rebeldia. Also rebellische Sachen redet. Na Bíblia, profeta, In der Bibel, ein Prophet muitas vezes ele é chamado de vidente. ist oft wie denn? Vidente. Não sei em alemão, não sei como é que se diz. Ein Seher genannt. Na Bíblia, muitas vezes, profeta é chamado de vidente. Also in der Bibel wird oft ein Prophet Seher genannt. Porquê? Warum? Porque ele vê com os olhos de Deus. Weil er sieht mit den Augen Gottes. Atribuir-se a este poder olhos de homem Und diese Macht hat menschliche Augen, significa que o seu governo não está fundado na sabedoria de Deus, heißt, dass die Macht nicht auf der Weisheit Gottes gebildet ist, mas nos ensinos dos homens, na tradição. aber in den Traditionen und den Lehren der Menschen. É poder religioso Es ist eine religiöse Macht, que tem à sua cabeça homem die einen menschlichen Kopf hat que vê e que fala por ele através dos ensinos humanos. und die dadurch die menschlichen Lehren lehrt. Sétima característica. Die 7. Charaktereigenschaft. É poder blasfemo. Es ist eine lästerliche Macht. A Bíblia diz que ele blasfema contra Deus. Er lästert gegen Gott. Profere palavras contra o Altíssimo. Er spricht lästerliche Worte gegen den Höchsten. Oitava característica, é poder perseguidor. Es ist eine verfolgende Macht. É poder que persegue o povo de Deus, que faz guerra aos santos e os vence. Eine Macht, die das Volk Gottes verfolgt und Krieg gegen es führt. É poder que cuida em mudar a lei de Deus, que a lei de Deus ninguém muda, mas apresenta uma lei diferente. Also es ist eine Macht, die versucht, das Gebot Gottes, die Gesetze Gottes zu ändern, weil das Gesetz Gottes kann man nicht ändern. Poder que tem a audácia e se arroga no direito de mudar a lei de Deus que ele escreveu com o seu dedo. Es ist ein Königreich, was sich die Macht an sich reißt, die Gesetze Gottes ändern zu dürfen. Que é tão santa como Deus é santo. Welche so heilig sind, wie Gott heilig ist. É tão eterna como Deus é eterno. So ewig, wie Gott ewig ist. E que é uma transcrição do seu caráter e uma revelação da sua vontade. Und was ein Transkript seines Charakters ist und seinen Charakter offenbart. Arroga-se no direito de mudar a lei de Deus. Und diese Macht, die nimmt sich das Recht, diese Gebote zu ändern. Teria domínio por 1260 anos. Es würde eine Macht haben für 1260 Jahre. Uma hegemonia absoluta por mais de 12 séculos. Eine Hegemonie? Volle Macht über quantos séculos? Mais de 12. Über mehr als 12 Jahrhunderte. A Bíblia diz que os santos seriam entregues por tempo, tempos e metade de tempo. Es heißt, dass die Heiligen besiegt verfolgt werden, eine Zeit, 2 Zeiten und eine halbe Zeit. Segundo Daniel 11:13. Laut Daniel 11, Vers 13. Nós temos aqui mais símbolo profético que está descodificado em Daniel 11:13. Haben wir hier noch ein Symbol, ein prophetisches Symbol? Que tempo em profecia representa ano, literal. Representa ano. Tempo representa ano. Dass eine Zeit ein Jahr ist. Os meses hebreus tinham 30 dias, portanto ano são 360 dias. Ein hebräischer Monat hatte 30 Tage, das heißt, es sind 360 Tage. 2 tempos, 720 dias. 2 Jahre oder 2 Zeiten sind 720 Tage. Meio tempo, 180 dias. Und eine halbe Zeit sind 180 Tage. Se fizermos a soma, dá 1260 dias. Und wenn wir daraus das zusammenrechnen, kommen 1260 Tage raus. A Bíblia diz raus. que os santos lhe seriam entregues por tempo, tempos e metade de tempo.
Das heißt, dass die Heiligen ihm übergeben werden, eine Zeit, 2 Zeiten und eine halbe Zeit. 1260 dias proféticos. 1260 prophetische Tage. Só que segundo o princípio do dia-ano em profecia, Und laut dem prophetischen Tag-Jahr-Prinzip, que nós encontramos em Ezequiel 6, was wir in Hesekiel 4,6 finden, dia te dei para cada ano. ein Tag ist dir gegeben für jedes Jahr. 1260 dias proféticos correspondem a 1260 anos literais. 1260 prophetische Tage sind 1260 wortwörtliche Jahre. Este poder teria uma hegemonia, poder absoluto durante 1260 anos. Diese Macht wird vollkommene Macht haben für 1260 Jahre Sobre os santos. über die Heiligen. 11ª característica é a mais forte dos chifres. Die 11. Charaktereigenschaft, es ist stärker als alle anderen Hörner. A Bíblia diz, no versículo 20 que nós lemos, Die Bibel sagt in Vers 20, wie wir gelesen que haben, o seu parecer era mais robusto do que os seus companheiros. dass es ein stärkeres, robusteres Ansehen hatte als die anderen. Isto é poder que iria governar acima e sobre todas as casas reais da Europa. Was über alle anderen Sachen regieren würde in Europa. Teria mais poder do que elas. Würde mehr Macht haben als sie. O seu parecer era mais robusto do que os seus companheiros. Es war ein stärkerer, eine robustere Aussehen. E a 12ª característica é que ainda cá está hoje nos nossos dias. Und die 12. Charaktereigenschaft ist es auch noch heute in unseren Tagen. Existe até Jesus voltar. Es wird es geben, bis Jesus wiederkommt. Quando será aniquilado pelo sopro da sua vinda, Wenn es vernichtet wird durch sein Kommen, o sopro do seu espírito e aniquilado pelo esplendor da sua vinda. durch den Hauch seines Mundes und durch das Kommen in Macht. É o que nos diz o versículo 26. Ist das, was uns der Vers 26 sagt. Mas o juízo, e o 11 também fala nisso. Und der Vers 11 auch. Mas o juízo será estabelecido. Danach wird das Gericht gehalten Reparem que werden. isto é a sequência do versículo 25. Seht, das ist die Sequenz. Vem na sequência do versículo 25. Es kommt in Sequenz mit dem Que Vers diz 25, que irá proferir palavras contra o Altíssimo, wo es heißt, dass es den Höchsten lästern wird, perseguirá os santos do Altíssimo, die Heiligen vernichten und verfolgen, cuidará em mudar os tempos e a lei, die Festzeiten und Gesetz zu ändern, os santos serão entregues na sua mão por tempo e metade de tempo, und die Heiligen werden in seine Hand gegeben, eine Zeit, 2 Zeiten und eine halbe Zeit. mas Aber o juízo será estabelecido dann wird das Gericht gehalten werden. e eles tirarão o seu domínio Dann wird ihm seine Macht genommen para o destruir e para o desfazer até o fim. und ganz und gar vernichtet werden. Este poder será julgado no julgamento que está a ocorrer no santuário celestial. Er wird gerichtet werden in dem heiligen Gericht, was im Heiligtum geschieht, E será destruído no fim, und wird am Ende zerstört werden. quando Jesus vier para dar a recompensa a cada segundo as suas obras. Wenn Jesus wiederkommt, jedem das zu geben, wie sein Leben war. E então os santos herdarão o reino Also wird er den Heiligen das Reich geben, e viverão para sempre com Cristo no reino dos céus. und sie würden für immer mit Christus im Reich des Himmels wohnen. Temos ataque brutal contra o reino de Deus, Wir haben eine brutale Attacke gegen das Reich Gottes, mas o reino de Deus triunfa. aber das Reich Gottes triumphiert, Versículo siegt. 27. E o reino e o domínio e a majestade dos reinos debaixo de todo o céu serão dados ao povo dos santos do Altíssimo. O seu reino será um reino eterno e todos os domínios o servirão e lhe obedecerão. Vers 27. Aber das Reich und die Macht und die Gewalt über die Königreiche unter dem ganzen Himmel wird dem Volk der Heiligen des Höchsten gegeben werden, dessen Reich ewig ist, und alle Mächte werden ihm dienen und gehorchen. Deus revela a Daniel aquilo que ele já tinha visto em Daniel 2, a sequência dos reinos e o reino final de Deus. Gott offenbart hier Daniel das, was er auch schon in Kapitel 2 offenbart hat, die Königreiche. Mas depois introduz na cena profética chifre pequeno. Aber dann stellt er in der prophetischen Szene das kleine Horn vor, Profere ataque feroz e brutal contra o reino de Deus. was eine starke und
brutale Attacke gegen Gott macht. destrói os santos do Altíssimo, Es zerstört die Heiligen, profere palavras contra o Altíssimo spricht lästerliche Worte gegen den Höchsten e cuida em mudar os tempos e a lei. und will Festzeiten und Gesetz ändern. Mas o juízo é estabelecido, Aber das Gericht wird aufgebaut, este gehalten. poder é destruído Diese Macht wird zerstört e o reino de Deus é dado a Cristo e aos santos do Altíssimo. und das Reich Gottes wird Christus und den Heiligen des Höchsten Para concluir esta gegeben. primeira parte da apresentação, porque ela tem duas, Um hier diesen ersten Teil der Darstellung zu beenden, nós vamos rever estas 12 características que Daniel 7 nos dá e que nos ajudam a identificar o chifre pequeno. wollen wir nochmal die 12 Charaktereigenschaften durchgehen, die das kleine Horn charakterisieren. Sai do Império Romano, Es kommt aus dem Römischen Reich hervor. surge após a queda do Império em 476 d.C., depois de 476, Es kommt nach 476 nach Christus auf, na Europa Ocidental. im westlichen Europa. Para se implantar, tem que abater 3 reinos. Um sich anzusiedeln, einzuwurzeln, muss es 3 Königreiche schlagen. É poder diferente das outras nações da Europa, é poder religioso. Es ist eine andere Macht von den europäischen Mächten, es ist eine religiöse Macht. Os seus ensinos estão assentes na tradição. Seine Lehren sind in der Tradition verwurzelt. Blasfema contra Deus, profere palavras contra o Es Altíssimo. lästert gegen Gott. Persegue e vence e destrói o povo de Deus. Es verfolgt, zerstört das Volk Gottes. Muda a lei de Deus. Ändert das Gesetz Gottes. Tem domínio e uma hegemonia absoluta por mais de 12 séculos, 1260 anos. Hat eine Macht, eine komplette Autonomie für 1260 Jahre. É o mais forte dos chifres, com mais poder que as nações da Europa durante esses 1260 anos. Es ist das stärkste Horn und auch das größte von allen über diese 1260 Jahre. E existe até Jesus voltar. Ainda hoje está na Terra. Und es gibt es, bis Jesus wiederkommt. Auch heute ist es noch hier auf dieser Erde. Quem é o chifre pequeno? Wer ist das kleine Horn? Só existe na Terra e na história. Es gibt es nur auf der Erde und in der Geschichte. Poder e uma instituição. Eine Macht und eine Institution, capaz de cumprir e reunir em torno de si todas estas características. die in sich diese ganzen Charaktereigenschaften eint. Roma papal, o chifre pequeno. Das päpstliche Rom, das kleine Horn. A Igreja cristã que saiu do Império Romano. A Igreja cristã que saiu do Império Romano e que lhe sucedeu. Die christliche Gemeinde, die aus dem Römischen Reich gekommen ist E que no princípio era muito pequena, und die am Anfang sehr klein war, mas que depois cresceu muito. aber danach viel gewachsen ist. A Roma cristã dos imperadores romanos. Das christliche Rom der römischen Kaiser, Que era pequena no início. die klein am Anfang war, Tornou-se na grande Roma papal dos papas e dos concílios. hat sich in das große päpstliche Rom verwandelt mit den Päpsten und Konzilien. E na segunda parte desta apresentação, à tarde, Und heute Nachmittag in dem zweiten Teil nós vamos analisar pela história werden wir durch die Geschichte analysieren, cada uma destas 12 características. jede einzelne dieser 12 Charaktereigenschaften. E vamos ver como é que elas encontram cumprimento, pleno cumprimento, Und wie wir sehen, dass sie volle Erfüllung finden na vida, na existência e na história deste poder religioso. im Leben, in der Existenz und in der Geschichte dieser Macht. Que o Senhor nos abençoe Möge der Herr uns segnen, a saber discernir a verdade do erro dass wir die Wahrheit von dem Falschen unterscheiden können e, apesar das provações e das perseguições, und trotz Verfolgung und Prüfungen seguirmos o Cordeiro por onde quer que ele vá. wir dem Lamm folgen, wohin es auch geht. Na parte da tarde possam estar presentes para vermos pela história Am Nachmittag seid ihr herzlich eingeladen, hier zu sein, dass wir durch die Geschichte schauen, o cumprimento profético destas profecias na história. die prophetische Erfüllung in der Geschichte. Deus é fiel, que o Senhor nos abençoe. Amém. Gott ist treu, dass der Herr uns segne. Amen. Oremos, irmãos. Wir beten, Geschwister.
Pai nosso que estás nos céus, louvado e santificado seja o teu nome, Senhor. Unser Vater, der du im Himmel bist, dein Name werde geheiligt und gelobt. Obrigado pelo teu amor e fidelidade para conosco, Pai. Danke für deine Liebe und deine Treue mit uns. Obrigado, Senhor, por não revelares estas coisas aos sábios e entendidos, Danke, dass du diese Dinge nicht den Weisen und Verständigen offenbarst, mas revelares aos teus filhos, àqueles pequeninos que querem andar de acordo com a tua vontade. aber deinen Kindern, die nach deinem Willen handeln wollen. Obrigado, Senhor, por nos mostrares de que lado da trincheira nós nos devemos posicionar. Danke, dass du uns aufzeigst, auf welcher Seite wir in diesem Tumult wir doch sein sollen. Ajuda a cada de nós a não ter medo, Senhor, destas coisas. Hilf uns, dass wir keine Angst haben vor diesen Dingen. Sabemos que no futuro as coisas se irão repetir, Wir wissen, dass in der Zukunft sich die Dinge wiederholen werden, mas confiamos na tua promessa de que estarás connosco todos os dias até à consumação dos séculos. aber wir vertrauen auf deine Verheißung, die sagt, dass du bei uns bist bis ans Ende der Tage. Ajuda-nos, Senhor, a ter amor por ti e pela verdade. Hilf uns, dass wir Liebe für dich haben und für die Wahrheit. Ajuda-nos a glorificar o teu santo nome. Hilf uns, dass wir deinen Namen verherrlichen. Derrama o teu Espírito Santo e que ele faça morada nos nossos corações Gieße deinen Geist aus, dass er in unserem Herzen wohne, e que nos renove e que nos restaure por dentro, der uns erneuert und aufbaut von innen, para que possamos ter caráter semelhante ao de Jesus dass wir einen Charakter gleich haben wie Jesus e para que então ele possa vir a reclamar-nos como seus. und damit er uns so holen kann und als seine annimmt. Abençoa cada dos teus filhos aqui presentes, Senhor. Segne jeden deiner Kinder, die hier anwesend sind. Dá-lhes a fé de Jesus, dá-nos a fé de Jesus. Gib uns den Glauben Jesu. Uma fé que não desfalece ainda que severamente provada. Ein Glaube, der nicht fällt, auch wenn er stark geprüft wird. Uma fé que suporte a demora, o cansaço e a fome. Ein Glaube, der die Verzögerung, die Mühen und das übersteht. Uma fé que ponha em ti toda a confiança, Senhor. Ein Glaube, der in dich das ganze Vertrauen legt. Continua a dirigir-nos no estudo da tua palavra, Senhor. Führe du uns weiter durch dein Wort E nesta revelação que edifica e que transforma. und in dieser Offenbarung, die aufbaut und uns verändert, E que enobrece e que eleva o nosso caráter. die unseren Charakter reinigt, Possamos cada vez estar mais unidos a ti e uns aos outros. dass wir immer mehr mit dir vereint sind und miteinander, Para que nada nem ninguém nos possa sacudir da tua mão. damit nichts und niemand uns aus deiner Hand reißen kann. Dá-nos agora, Senhor, um almoço de confraternização uns com os outros, agradável. Gib uns auch ein gemeinsames Mittagessen voller Brüderlichkeit E que mais logo possamos continuar a descobrir estas verdades para a nossa edificação e para que possamos proclamar também ao mundo und dass wir dann nachher später weiter dieses Thema vertiefen können und ja, como reino sacerdotal as virtudes daquele que nos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. dass wir doch dieses Reich repräsentieren, wo du uns aus der Finsternis ins Licht geführt hast. Te pedimos e agradecemos todas estas bênçãos no nome santo de Jesus. Wir bitten all diese Segnungen im heiligen Namen Jesu. Amém, Pai. Amen.